E aí vai alinhar, então, gente, eu vou fazer um vídeo brincando com o meu ou a minha slime. Não sei como que isso é meu vontade está. Olha, já vai ser forte. Pelo fundo, Fernando. Gente, e uma coisa, não é que tá saindo um vídeo ontem, que era o que eu vou lateral escolar 2010, só que deu um pouco ruim. Não deu pra mim postar, gente. Talvez que ficou com mais de 15 minutos. Então, se ficar com muito grande, eu vou acabar finalizando do vídeo. Eu já tô falando, mas depois eu vou pegar esses bonitos. Como é que está de dia? Tá com esse reflexo de luz aqui, mas não está aqui do meu lado. Como você tá coisando sem assim, gente, é porque ele está com o meu suporte, eu coloco treco solar, esse meu suporte lá que tá ali na minha cama, ali atrás. Gente, dá pra ver tudo aqui, tá tudo. Então, olha como que tá minha slime. Eu não botei corante, tá bem coisa também, ó. Ontem estava mais legal de brincar, porque eu tô caidinho assim. Eu vou pegar só pedacinho aqui. Ai, tá muito gostando. Como eu fiz esse slime, com certeza foi do calo, né, gente? Não, gente, também não sabe. Então, muito sabe. É muito sabe. Foi muito fácil de fazer, gente. Tipo, eu tô na câmera frontal, porque eu estou olhando pra mim, não pra câmera, tá vendo? Olha só, vamos ver aqui. Isso aí, como era transparente, ó. Deixa eu abrir aqui. Pra vocês verem, ó. Transparente. Muito fácil isso, por de 4 colheres de sopa de tapioca. Farinha de tapioca não é tapioca pronta, farinha de tapioca. E também vocês vão usar 100 ml de água, corante, se vocês quiserem botar corante, mas não precisa. E a segunda micro-ondas, eu já queria essa belezura aqui, ó. Essa belezura. Depois eu vou perguntar pra minha mãe se eu posso fazer mais um pedaço, se eu quiser pra vocês. Minha mãe deixa mexer no micro-ondas, tá, gente? Gente, pede ajuda dos seus pais pra vocês fazerem. Às vezes uma criança tem 5 anos, está vendo meu vídeo e quer fazer também esse slime. Gente, então eu vou perguntar lá pra minha mãe e já volto aqui com vocês. Então eu vou estar aqui em casa e já volto. Ai, calma aí. Gente, minha mãe deixou, só que eu acabei de ir no armário ver. Só que acabei de assistir o vídeo aqui no tapioca que acabou, então não vai dar pra fazer mais pra vocês. Quando eu volto aqui no calma de mamãe, de vez eu como faz uma bala, eu vou já. Gente, eu vou brincar mais com a minha mãe, bastante slime. Não sei. Já dá pra mostrar bem pra vocês. Olha lá, vamos cá. Então, é bem gosmento. Nada. Porque não. Ai, isso suja. E vai estar acompanhando do lado. Tipo, pra você, né? Aqui não tem cheiro bom, não, tá, gente? Ai, olha outra, gente. Então tem que ser um paninho do lado que possa sujar pra essa mão. Muito bom, não dá pra fazer bom com ele, mas é muito mágico. É muito bom. Ai, não. Vocês já viram, tinha um pedaço aqui embaixo. Eu também tô vendo minha roupa hoje. A mesma roupa. Não, né? Deixa eu provar. Nossa, hoje tá 4 minutos. Brincando desse slime. Então, gente, fazem na casa de vocês esse slime. Fácil de fazer. E tapioca é bem baratinho. E é tipo sem tapioca não. Não é pra biblioteca pro canal, tudo mais. Fácil, né? Enfim, cola, mas eu não tenho essa cola aqui em casa. Tem que comprar ainda cola. Talvez a gente faça com cola. Quem
quem sabe eu faço um com cola. Pasta susto. A pasta do dente, quem sabe? Então, as coisas assim, deixar bastante like. Isso aí. Então, a meta de likes. A meta de likes do vídeo vai ser 5 likes. Pode ser 5 likes. A gente já tá com inscritos. E bater 10, a gente vai fazer um vídeo especial de 10 inscritos. A gente tá super especial de 10 inscritos. Então, chega. E talvez a minha priminha, a Ana Júlia, não é priminha, mas tem 8 anos. Vou fazer 10, né? Aí, ela vai participar do vídeo, talvez, não sei. Talvez dê pra ela participar, mas talvez não, gente, porque tem um gato ali. Talvez dê pra ela participar, ou talvez não dê pra ela participar. Então, né, olha isso, tem muito gozimento. Né, e eu acho que ela também vai fazer uma coisa especial no canal dela quando bater 10 vídeos. Ih, já tô dando spoiler demais, melhor parar, né, gente? Nossa, eu falei que ia ficar pequeno, mas acabou que tá ficando mais grande que eu só pensava. Que eu tô contando mais um gato aqui pra vocês. Tudo mais. E, gente, uma coisa, vocês querem um vlog de eu falar de algum assunto? Vlog de eu indo passear pra algum lugar? Eu acho que vlog é indo pra passear também. E também tem um vlog que chama... Tipo, eu falo sobre o Frozen. Eu vou fazer um assunto muito falando sobre Frozen. Ou também o vlog pode ser tipo, ai, agora estou indo pro parquinho. Ai, agora estou indo pra casa da minha prima. Então pode ser, agora estou indo pra escola. Pode ser, ou também, né, se você tiver uma rotina da manhã, ou da tarde, ou da noite. E aí eu faço, né? Só que vai ter que ser por parte, porque eu não posso postar vídeo mais de 15 minutos. Gente, não dá para postar vídeo. Calma aí, deixa eu aumentar aqui. Não sei por quê. Não sei por que, mas não dá. Não dá. Não dá, gente, ó. Foi mais um vlog, de assuntos. Me brincando com a moeda. Não, slime. Já tá vendo? Depois que mexe bastante nele, começa a ficar elástico, ó. Mexe bastante nele, ó. Mexe, já tá vendo? Como que ele já tá começando a ficar meio elástico, ó. Mexe bastante nele. Isso prende muito, ó. E, ó. Se vocês quiserem, eu compro uma moeda e misturo. Gente, ó. Quando chegar nesse ponto, é que dá pra tirar toda a moeda nova. Eu tô tirando toda. Mas deixa eu ver se gruda. Agora. Ó, deixa eu falar pra vocês. É legal como tá meio limpinho. Aqui. Eu vou mostrar como que tá. Aí, tipo, eu pego, limpo, eu vou trazer e eu posso ver. Já, porque ó, ela é muito legal de se brincar. Esse slime barra amoeba. Tira, eu dá pra vocês verem bem. Não precisa focar muito em mim. Eu foco mais no slime. Me aproximando bem e vai. Ó, calma aí que eu vou sempre chegando. Eu vou se assustei.
que vendido esse quadro aqui dali, ó, aqui atrás. Um quadro também, uma coisa pequena, não é de nada, sobrenatural, entendeu? Tá bom, mesmo aquele quadro ali, nada pequeno, não parece, porque ali ela é branca, ela é meio moreninha. De nossa, pô, você tá com 10 minutos, caraca. Então, a cheta não deu. Finalizar o vídeo. Sabe, essa coisa tá muito legal. Não, pra vocês que aqui. Eu tô cuidando nisso, porque eu queria dar muito. Eu dei muito dano na minha mão, ó. Tá vendo? A gente tá tirando. Aqui estou gravando no meu quarto. Oh, cenário. Ai, calma aí. Gente, calma. Ai, caraca. Caiu aqui. Ai. Peguei, gente. Então, a gente vai analisar o vídeo. E hoje também vai o vídeo. Eu quero ver o meu chegado muito só. Essa era a minha amanhã. Foi mais slime. Vou deixar aqui no potinho. E pra gravar outro vídeo, eu vou ter que arranjar a minha mão. Ou só limpar meu paninho. Estou olha o pedaço de amarelo. Tem entre meus dedos. Olha aqui. Essa aqui foi dessa mãe. Olha isso. Deixa aqui dentro. Aí gruda mais. Então, gente, é com essa mão aqui que eu termino o vídeo hoje. Então, coelhinho feliz. É assim que eu termino. Com essa mão grudante. Depois eu vou limpar, né? Não tem que não sujou muito não. Então, espero que vocês tenham gostado do coelhinho. Então, vocês gostaram, né, coelhinho? Então, gente, sempre que vocês me encontrarem na rua, vocês podem fazer ai, ai, gente. E eu vou saber que você é um coelhinho ou uma coelhinha. É só você fazer que eu vou saber. Não precisa fazer isso aqui, não. É só fazer que eu vou tirar foto com você e vou gravar um videozinho bem rapidinho com você. Você vai ser no canal legal, né, gente? E no seu canal do seu youtuber preferida. Espero que tenham gostado, que vocês se notam. E tchau, até os próximos vídeos. Tchau, gente. Tchau, coelhinhos.